Mais uma segunda-feira, mais um programa Elas e mais uma empreendedora aqui do nosso litoral, Bruna Poletto, hoje conosco aqui no estúdio do programa Oi, Elas. Muito agradecida, Bruna, por você estar aqui. eu que agradeço o convite, a oportunidade. E assim, você conhece o programa Elas, você sabe que todo o programa a gente vem contando uma história de vida e uma história do seu empreendimento. E uma história vem não era uma vez, então eu deixo contigo para que você conta aí para as nossas pessoas que acompanham aí o programa Elas, o que você faz, né? Quem é a Bruna e o teu era uma vez. Vamos lá então. Bom, eu nasci em Curitiba, morei lá até meus 11 anos. Eu fiz essa semana já 29, completei 29 agora. E então são 18 anos já aqui no litoral. Cheguei aqui, era bem. Não era como hoje, né? Era bem menor. A Bruna é uma pessoa muito sensível e lutadora. Eu moro com a minha mãe desde sempre, né? Ela criou três filhos. E o que que eu vou falar? É muito difícil falar da gente, né? Mas essa é a minha história. Eu sempre muito lutadora, desde o início. E sempre correndo atrás do que eu queria, né? Era a vez da Bruna. É pequeno, assim, eu vejo, sabe? Eu sempre tive. Meus empregos sempre foram. Trabalhei pouco, na verdade, antes de chegar na fotografia. Em lugares, pessoas que me deram oportunidade. Então, era uma vez a Bruna, basicamente isso. Nasci em Eu acho que Curitiba, vim morar pro litoral e acho que é isso. e o Não sei, é teu, muito difícil falar de mim. mas você, quando você traz isso de você ser uma mulher, né, apenas 29, mas uma mulher já lutadora, né, você usou esse termo, sonhadora, lutadora, batalhadora, e isso é muito, da raiz que você tem, da criação que você tem, né? Você e tua mãe, isso a gente traz muito, Isso, a né? minha mãe sempre, como eu falei, ela criou três filhos sozinha e foi. Minha mãe sempre foi autônoma, né? Desde que ela teve os filhos dela, ela optou por trabalhar em casa para poder criar todos bem, né? E eu sempre me inspirei muito nela. Minha mãe é a minha base. E eu trabalhei desde pequena, né? Eu lembro desde os 14 de eu. Eu sempre gostei muito de criança, né? Depois eu vou falar um pouquinho mais sobre isso em relação ao meu trabalho. Mas, precisava cuidar do filho da vizinha para ela poder sair. Eu ia lá e fazia uma horinha, ganhava meu dinheirinho, guardava. E fui muito organizada em relação ao financeiro também. Na escola, às vezes tinha passeio para poder fazer águas claras, que a gente ia, esses passeios assim antigamente. E não tinha dinheiro, minha mãe não tinha dinheiro para pagar. E eu comecei a vender brigadeiro na escola. Era um sucesso. E para poder, então, desde o início, desde sempre querendo trabalhar, ter o meu dinheiro para conquistar as minhas coisas, né? Para não depender da minha mãe. Então, assim, hoje, desde acho que dos meus 16 ali, que eu tinha salário, comecei a trabalhar fora mesmo, em empresas, né? Eu acho que eu não dependo mais da minha mãe. Sempre do meu jeitinho ali, né? Com as minhas coisas próprias. Falar, quer comprar uma roupinha, isso, aquilo, né? E hoje, graças a Deus, eu consigo estar tá devolvendo isso para minha mãe, porque hoje ela abriu mão do trabalho dela, na verdade, por conta de problemas, doenças, né? Ela não está mais conseguindo costurar, que ela é costureira para fora. Então, hoje ela largou esse trabalho para trabalhar comigo. Então, Que hoje sou bacana, eu que sustento a casa, graças a Deus, com a ajuda dela, né? Claro, que ela me ajuda no estúdio. E é isso, né, Bruna, sonhadora, guerreira desde o começo. Tem muita gente que me vê assim, falar um rostinho bonito. Todo mundo sempre, quando eu era pequena, falava, menor, né? Você é Patricinha, tem olho azul, é Patricinha, tem tudo na Os mão estereótipos, né, que as pessoas criam. exatamente. E não, nunca foi Ah, é isso. a carinha de modelo, alta, magra, do olho claro, cabelão. Exatamente, nunca foi isso, sempre foi o contrário, sempre lutando para conseguir as coisas e é isso. Isso que é gostoso, sabe, do nosso programa, Bruna, é poder mostrar para as pessoas que nem sempre o que a gente entrega como imagem é aquilo. E que é difícil para todo mundo, né? Para algumas pessoas é mais fácil, mas para a Sim, grande maioria não é. o caminho não é leve,
né? As coisas precisam de muito empenho, de muita Sim. dedicação, de muita força de vontade. E quando você traz isso do teu empreender dentro do teu coração, já desde de jovem, desde, né, dos 16, 15 anos, poxa, preciso ter algumas coisas. O que que eu vou fazer para ter se eu sei que a minha mãe não tem essa disponibilidade, né? Exatamente. Então, quando a gente traz isso, é muito bacana, primeiro, para que você possa, né, contar como é que foi esse caminhar e inspirar pessoas jovens, mulheres, empreendedores, pessoas que sonham, e saber que, puxa, é possível, eu preciso ter Sim. vontade e vai acontecer, É, basta você querer, né? não tem outro. E, Bruna, como é que entra a fotografia na tua vida? Porque você falou, né? Então. Você vendia doce, vendia roupa, o que aparece? É, Eu preciso juntar dinheiro, eu vou fazer alguma coisa. sim, não, aqui nunca teve preguiça. E o insight da fotografia, o estúdio, como é que começou tudo isso? A foto, eu sempre, daí voltando no rostinho bonito, eu sempre era convidada para ser modelo, ah, vamos fazer umas fotos aqui, isso e aquilo, né? Fotógrafos me chamavam fazer um ensaio para portfólio e eu ia, porque eu gostava de estar na frente das câmeras também, na foto, né? No vídeo eu sou muito boa. Mas eu gostava de estar e gostava de estar atrás também. Então, assim, eu até lembro quando eu morava em Curitiba, na minha despedida de lá para cá, eu lembro com as câmeras, né, de filme, ainda na época que eu pedia, mãe, deixa eu levar a câmera para poder fotografar, né, com os meus amigos, para guardar, registrar. Aqui também, nesses passeios, eu pedia para levar. Eu amava, assim, eu sempre fui a pessoa que fazia, tirava foto de todo mundo e nunca ninguém tirava a minha. Sempre foi assim. Então eu gostava. Aí, assim, eu comecei mesmo. Eu nunca tive condições de comprar, né, a câmera. E aí, quando eu trabalhava no Veneza, com a Angie, ela atendia muitas noivas e ela comprou uma câmera para fazer uns making of. E aí era eu que ficava nesse making of. Fazia o vídeo na época, assim, das Nossa, noivas. você me fez resgatar isso, eu lembro. Então, eu fazia vídeo, logo na época era um videozinho, tirava uma foto ou outra ali, ela falava, ah, Bruna, você tem jeito, vem, pega a câmera. E aí me encantou mais ainda isso. E aí foi no Veneza que eu tive coragem, né, porque eu tava lá, era do lado da Nissei, depois mudou, né. Aí quando eu tava lá, que eu decidi entrar nesse mundo. Eu pedi demissão, eles fizeram um acerto comigo, e aí com o acerto eu comprei notebook e uma câmera. Câmera. Assim, e saí do emprego, né? Falei, vou começar bem, sem medo mesmo, assim, quer dizer, com medo, com medo, mas fui. E porque não sabia como é que ia ser, né? Daí eu fiquei um tempo ali no seguro, né? E estudando, né? Mas foi ali que começou. E daí, depois disso, que eu do Veneza, eu cheguei a trabalhar uma temporada na NCA ainda para conseguir um dinheiro. E depois disso tive a oportunidade, que, digamos, caiu no meu colo, mas tenho certeza que foi Deus, de trabalhar com o Ender em Paranaguá. Ah, Eu não sim. sabia nada de foto, só tinha a câmera e a coragem, né? A parte técnica, de mexer na câmera. E aí apareceu a oportunidade lá, que ele estava precisando de alguém para trabalhar com ele, eu me ofereci. E foi, eu comecei em meio período, eu fiquei quase 7 anos lá, eu fui sair agora em dezembro. Nossa, Então, assim, sim. ele Que foi. construção legal da tua Quase história. 7 anos lá com ele. Deu quase. Eu saí em dezembro, agora em abril teria completado 7. Então, ele me ensinou tudo, assim. Ele me deu a oportunidade. Eu ganhava para fazer um curso, era praticamente isso, né? E aí, eu também fiz faculdade, me formei em gestão e empreendedorismo na federal. E aí, eu tinha que conciliar ir para Paranaguá. Estudar à noite e foi 4 anos bem puxado, assim, mas hoje em dia, assim, a faculdade eu uso mais para administrar a empresa mesmo, né? Mas para dizer que eu tenho uma formação a mais, porque a fotografia em si eu não fiz curso em faculdade, né? Que hoje em dia tem essa opção, eu fiz workshops, né? Aprendi muito com o Ender. Cursos específicos e Isso, técnicos para isso. exatamente. É curso de edição, é direcionamento, faculdade em si foi daí em outra área. Mas foi, na fotografia foi assim. Que E legal. E aí olha, o e que estúdio. professor que você teve, né? Sim, não, o Ender é Maravilha. referência lá em Paranaguá, ele já tá, acho que há mais de 12 anos na área, Como então. é bacana isso, você perceber que
ainda tem muitas pessoas que conseguem ver, puxa, o que eu tenho eu preciso multiplicar, Sim, e ele né? nunca, Não posso me nossa, fechar. exatamente, ele tipo nunca se assim, limitou o conhecimento dele, ele sempre passou tudo, tudo, tudo. Chegou uma época assim, lá no escritório dele que ele já não fazia mais as coisas, ele deixava só eu fazer. Não, tá em boas mãos, a Bruna que edite, a Bruna que Ai, faça, que porque já legal. consegui passar o que eu, né? E é difícil delegar hoje em dia, eu Sim. mesma passar a minha edição para alguém é complicado, já não sei se eu tenho coragem de fazer isso, você tem que preparar para a pessoa do zero, e foi o que ele Sim. fez comigo. Então, a maioria do que eu sei hoje, graças a ele. Ah, e, tá, e já que a gente está falando um pouquinho de, né, de agradecimento, porque nesse momento você acaba, né, fazendo essa Sim, referência a ele, eu gostaria que você aproveitasse esse momento e falasse das pessoas que são significativas na tua vida, ou de momentos que foram importantes que, né, que você queira mencionar agora. Então, o Wender é uma pessoa muito importante por ter me dado essa oportunidade, que se não fosse ele, eu não sei como eu estaria hoje, né? Porque o começo é difícil e ele é como sempre foi uma referência, eu fiquei bem conhecida, né? Nossa, a Bruna está trabalhando com o Ender, então ela vai entregar um bom trabalho. Então tem isso, né? As pessoas ligam uma coisa à outra, então ele, eu sou muito grata, ele sabe disso. A minha mãe, né? E a minha mãe que sempre, sempre, sempre me apoiou em tudo. Quando eu falava que não queria fazer faculdade, ela, tá tudo bem, filho, ah, eu quero isso, tá tudo bem. Sempre tá tudo bem, sempre me apoiando, nunca me forçou a nada. Na foto também, no estúdio principalmente agora, né? Ela tem sido meu braço direito em tudo, em montar os cenários. Eu falei que ela parou de costurar, mas hoje ela costura só pra mim, só para os meus Ai, que bebês, gostoso. as roupinhas, na criação dos cenários, em tudo. A minha mãe é a pessoa principal, Deus também, né? Se não fosse Deus, ninguém estava aqui. Mas os dois, assim, são a minha família em si, né? Mas a minha mãe é o principal, assim, que sempre me motiva, me apoia, me ajuda. Ai, que gostoso, que gostoso. Quando você, na tua primeira, na primeiro momento aqui do nosso programa, quando você falou da, né, dessa mulher que você se tornou, eu já vi a tua mãe, né, já sabia o que que ia vir nessa gratidão, porque quem Não. conhece vocês sabe dessa história bonita, né, que vocês têm uma com Sim, a outra. né? Que Eu lindo. falo que eu tenho mais dois irmãos, né? E os dois moram em Curitiba hoje. Eu falo que eu acho que eu sou a única que não saí de casa ainda e não vou sair tão cedo, porque além de eu ter essa gratidão por ela, eu não consigo me desgrudar. É uma companheira para sempre. Eu e ela, assim, é uma dupla que. Ei, mãe, se prepara aí, viu, mãe? Vai muito tempo ainda, Bruninha, junto. Que bom. Bruna, eu peço a tua licença agora para que a gente vá para o nosso intervalo. Agradecer aos nossos apoiadores, a todas as empresas, os empresários e, né, enfim, as pessoas que acreditam na força do empreendedorismo, nas possibilidades que o programa Elas tem de fazer a conexão desses profissionais, né, com o nosso empresariado Litoral do Paraná. Então, a nossa gratidão fica com o nosso intervalo e voltamos já com a entrevista com a Bruna Poleto.
agora aqui com a entrevista com a Bruna Poleto, que contou um pouquinho da sua história, uma história de muito amor, né, com a família, principalmente, e de grandes possibilidades de parcerias, e de parcerias que geraram hoje a profissional que a Bruna é, né? Quando ela faz referência aí a um profissional já de renome e que, né, pega ela para realmente dar aquele impulso, isso é muito interessante, porque a gente percebe que a gente não faz nada sozinho e que a gente precisa um dos outros para que a gente tenha realmente essas possibilidades de crescimento e de avançar no que a gente acredita da nossa carreira. Então vamos agora para o nosso segundo momento aqui de entrevista, Bruna. E nesse momento é mais falar do teu negócio, do teu estúdio. O nosso Direto ao Ponto é você vender o teu peixe mesmo, é contar o que você faz, o que, que nós temos de produto e serviço, o que tem no estúdio Bruna Poleto. Então, hoje, agora em julho, completou um ano, né, que eu estou com o estúdio. São quase oito. São 8 anos que eu decidi largar o meu emprego para poder comprar a câmera, mas que eu estou atuando na fotografia mesmo, são 7, né, vivendo disso. E meu sonho sempre foi ter o estúdio, né, trabalhar com criança, que é o que eu amo. É engraçado até que essa semana que eu fiz aniversário, uma colega minha, amiga que eu estudei em Curitiba, encontrei ela aqui no litoral depois de uns anos. Ela postou uma foto nossa pequena na escola e eu estava grudada num carrinho de bebê que estava na foto. O bebê estava ali, todo mundo normal, e eu agachadinha, grudada do lado. Então eu percebo que meu amor pelas crianças, né? Até já fiz bico de babá, né? Sempre que precisam. Então, assim, meu amor pelas crianças sempre foi muito grande. Então, meu sonho era conseguir abrir o estúdio. Lá no começo, quando eu iniciei, eu trabalhei com newborn, que são o trabalho com bebê recém-nascido, né? E eu trabalhava em casa. E era uma coisa que eu amava fazer, mas eu precisei abrir mão por não ter espaço físico. Assim, na minha casa estava meio inviável fazer, precisava de espaço, estrutura, e eu acabei deixando de fazer, adiei esse sonho. E daí, quando o ano passado deu certo de alugar uma sala, né, abri o estúdio, refiz o meu curso e consegui voltar a trabalhar com isso, que é uma coisa que eu sou apaixonada, né? Então, hoje no estúdio, ele é mais focado para o infantil mesmo, né? Eu faço newborn, eu faço acompanhamento, eu faço smash, que é um ensaio de um aninho. Então, assim, faço de dois, né? Mas também faço gestante, faço família. No estúdio eu faço de tudo, né? Uhum. Hoje um pouquinho. E no externo também, né? Que, na verdade, foi o que eu mais fiz todos esses anos, né? Então, eu trabalho com ensaio externo, de gestante. Na verdade, eu faço muito gestante. Gestante, casal, pré-wedding, feminino, família, hoje eu faço, na verdade, de tudo. Tem muitos fotógrafos que nicham muito o que eles fazem, né? Às vezes, eu trabalho só com feminino, só com gestante. Eu acho legal, porque você consegue focar bem naquilo, mas aqui também, por ser uma cidade pequena, é difícil nichar muito, porque você depende do dinheiro para sobreviver, sim, né? Senão você fica num mercado muito restrito. Exatamente. Né? Então, hoje eu não consigo nichar muito o que eu quero, por exemplo, trabalhar só com o estúdio. Infelizmente ainda não consigo, dependo de evento também, eu trabalho com todo tipo de evento, faço aniversário infantil, que é uma coisa que eu amo também, aniversário de todas as idades, faço chá revelação, casamento, amo trabalhar, aprendi com o Ender, inclusive, é uma coisa cansativa o casamento, mas é uma coisa que eu amo, então assim, além de eu fazer tudo pelo financeiro, eu amo tudo, assim, não tem algo que eu fale, faço por causa do dinheiro, na área da fotografia, assim, eu gosto de fazer toda a parte de evento, formatura também, corporativa a gente faz, ensaio corporativo também eu faço. Tem muita coisa que as pessoas vão entrar no meu Instagram não vai ter, né? Por exemplo, casamento, 15 anos, o aniversário infantil. No Instagram eu não posto, eu posto mais, eu tenho dois, inclusive, né? Uhum. Um eu deixo focado só para ensaio externo e o outro para o infantil. Mas evento, as pessoas não vão ver no meu Instagram, no site, uma coisa ou outra, né? Mas é difícil as pessoas entrarem em site hoje em dia, né? Quando você tem teu portfólio ali no Instagram, as pessoas acabam se limitando ali. Mas hoje, praticamente tudo, eu não faço só ensaio masculino, de produto, né? Que bastante gente procura. Mas o restante, assim, eu amo fazer tudo, então eu faço um pouquinho de tudo. E tudo tá muito atrelado à família, como você falou, sim, né? Porque como você tem aquele, né? A tua paixão, pelo jeito, é o bebê, sim, né?
É as criancinhas. Sim. Mas aí, como você já fez o casal, você faz a gestante, É, daí essa gestante já vai trazer o bebezinho para você. exatamente. Aí o acompanhamento daquele o É, mensal eu vai já ser com fiz. você. É, eu tenho cliente assim que acreditou no meu trabalho lá no começo, quando você, hoje em dia tem foto que eu nem gosto de ver, né? De anos atrás, você fala, oh, meu Deus, Ai, não fiz como era nada. ruim nessa época. Exatamente. E aí, mas tem um cliente que confia no meu trabalho desde lá. Então, Que assim, gostoso. vou citar uma aqui, que é a Aline. E eu fiz o casamento dela, quando eu nem tinha experiência, assim, direito, ela confiou no meu trabalho. É, fiz o casamento, fiz o pré, na verdade, começou com o pré, né? O ensaio para casamento, e daí o casamento, aí ela engravidou, eu fiz o gestante do Gu, aí nasceu o Gu, eu fiz, na época, acho que eu não fazia o newborn, não lembro, mas ela, eu indiquei até um colega meu, mas aí, daí fiz vários, né? Natal, eu faço mini ensaio de Natal, Dia das Mães, aí quando tinha, ela vinha e fazia comigo. E aí ela engravidou de novo. Daí agora eu já tava com o estúdio, fiz o Aí gestante você fez de dela, novo. e daí agora eu fiz o newborn do bebê dela, do segundo, e daí eu já tava atendendo. Daqui a pouquinho ele vai fazer 1 ano de eu fazer o smash, então assim, tem vários que eu pego desde o casamento ali, Ah, que a engravida, gostoso. gestante, o newborn, o acompanhamento, 1 aninho, e assim vai indo. Você faz parte da família, É, viu? exatamente. É Ah, assim que que gostoso. vários clientes me tratam e eu sou muito grata, né? É, porque faz parte Até. da história, né? Você tá deixando as memórias dessa história Sim, toda, nossa, né? isso é, eu acho que o que hoje em dia Que eu só lindo. falo que eu trabalho porque é o que me sustenta, mas a minha rotina assim é puxada, sabe? Eu não tenho muito lazer, às vezes eu acordo ali cedo, pego o computador e vou deixar só meia-noite o computador, paro numa hora ou outra do dia ali para fazer comer mesmo, ou ir fazer um ensaio no estúdio. E volto pro computador, então assim, eu não tenho horário para trabalhar, né? Eu trabalho o dia inteiro, de segunda a domingo, né? Então é difícil, eu falo que hoje em dia eu não sei nem mais o que é série, porque eu Não dá tempo. não dá. Você pode até colocar ali na TV, mas o computador aqui, o foco aqui, e é corrido, e eu não é aquela sensação Não de é meu pesado. Deus, eu tenho que trabalhar. Ai, eu tenho que editar. Ai, eu tenho que fotografar. Não, é uma coisa que eu amo fazer, então. Não Faz com sinto, leveza. é exatamente, não é aquele negócio, meu Deus, que Ai, que saco. gostoso. É uma delícia. Quem faz o que ama é privilegiado. Por isso que a gente fala, né? Tem uma frasezinha que a gente fala, que quem ama não trabalha, né? Quem faz Exatamente, com é essa amor frase. não Quem ama trabalha. não trabalha, porque é essa a minha sensação, assim, de. Ai, que gostoso. E olha, quando você sabe que está se entregando para uma pessoa assim, né? Você sabe que está em boas mãos, porque vai Sim. sair algo com muita excelência. Quando a gente faz com carinho, sai com muita excelência É, e também. até em questão às pessoas ali, que eu não comentei, são os clientes, né? As pessoas que confiaram em mim desde o começo, quando eu mal sabia mexer na câmera, são graças a essas pessoas, aos clientes, que eu tô aqui hoje, né? Se não fosse eles, também não estaria, não ia adiantar a minha mãe, não ia adiantar o Ender, se não fosse as pessoas que confiassem no meu trabalho. Ah, que gostoso. Bruna, e assim, quero contratar o teu trabalho. Puxa, quero fazer um ensaio. Estou gestante, eu tenho meu bebê. Como é que a gente faz para contratar você? Onde que você está? Tuas redes sociais? Então, hoje eu tenho dois Instagrams, né? Que eu tinha um até antes do estúdio, onde eu posto o externo, né? Que é Bruna Poleto Foto. Ali tem os meus ensaios externos. Eu falo que eu sou um pouquinho péssima para atualizar o meu feed ali, postar por falta de De tempo tempo. mesmo, porque é tudo eu, né? Então, assim, a minha mãe me ajuda mais na parte da edição. Enfim, fotografar, edição, atender, é tudo. Então acaba sendo um pouquinho. E aí eu acabo não, mas a pessoa consegue ver o meu trabalho, né? Conhecer meu portfólio ali. Eu tenho o site também, que é www.brunapoleto.com.br. Lá eu tenho um pouco de evento para as pessoas verem como é, né? E tem o Instagram do estúdio, que é onde eu posto só o infantil. Eu até faço gestante, corporativo, mas eu foco mais nas postagens do infantil mesmo, que é Estúdio Bruna Poleto. Então, nesses dois, as pessoas conseguem ver meu portfólio, o meu trabalho. Lá tem na bio, tem o link que leva até o site, até um Instagram, WhatsApp, outro tudo, né? WhatsApp, para poder fazer o orçamento. Hoje em dia, tendo nome, você chega na pessoa, né? Isso é muito bom. Exatamente. Eu sou muito grata, assim, eu falo que eu não consigo atualizar o feed ali para as pessoas
poderem ver os últimos. Esses dias eu postei um ensaio, péssima, né? Mas enfim, eu postei um ensaio de uma gestante que o bebê acabou de fazer 1 ano. Eu postei agora, faz umas 2 semanas. O bebê tava fazendo 1 ano, eu falei, meu Deus do céu, tenho que postar aqui esse ensaio que ficou lindo. Mas é bom que as pessoas aí não vão falar, nossa, de 1 ano atrás, né? Porque é um ensaio atemporal, né? Sim. Então, é isso. Ai, que gostoso. E assim, Bruna, todas as pessoas que vêm no programa, elas, mulheres, os homens, empresários, empreendedores, deixam sempre uma dica. Então, eu queria que você agora falasse, né? Você já falou bastante com relação a essa paixão, essa entrega que você tem, né? Com amor, com carinho, com amor à tua profissão. Mas eu gostaria que você deixasse uma dica específica para as pessoas que nos acompanham. Eu tive muito medo, de encarar, né, esse meu sonho. Então, eu fui com medo mesmo, com o apoio das pessoas que me amavam. Então, sigam o coração de vocês, principalmente se vocês têm vontade. Não fiquem na zona de conforto. Entendam o processo, porque não é rápido, não acontece do dia para a noite. E principalmente façam fotos para registrar os momentos mais lindos da vida de vocês, né? Porque eu falo muito na questão de evento hoje em dia, que as pessoas, a primeira coisa que elas fecham é, acho que, decoração, assim. E investem muito na decoração para estar tá lindo e às vezes não investem na foto. E depois que acaba o evento, tudo vai embora. A única coisa que vai ficar é a fotografia. Então, assim, às vezes eu sei que é uma coisa que não é barata, né, hoje em dia, mas dá um jeitinho de fotografar, de registrar, eternizar os momentos da vida de vocês, porque é isso que vai fazer vocês lembrarem daqui 5, 10 anos, né? A gente acha que vai lembrar, mas não é a mesma coisa. Hoje em dia você pega uma foto de 10 anos atrás e você fala, nossa, que legal ver isso, né? Então, invistam na fotografia para registrar o momento de vocês, né? É isso. Ai, e é isso mesmo, sabe? Você me fez lembrar um final de semana desses, estávamos com uns amigos, família, né? Digo que a gente vai escolhendo a família da gente Sim, ao longo da é vida. isso mesmo. E a minha filha mais nova, ela resolveu pegar um álbum, assim, sem a gente ver. Ela pegou um álbum e como é gostoso. E aí eu tenho vontade de revelar todas as fotos que Sim. hoje está no digital e a gente se perde nesse mundo digital, Sim. né? Nas fotos. E ela pegou esse álbum e, menina, lembramos assim coisas de mais de 20 anos atrás e você revive esses momentos. Isso que é mais interessante. Sim. E isso é eternizar mesmo, porque você pega aquela fotografia, você lembra que momento que você estava emocionalmente falando, ou na cidade, os amigos, o círculo de pessoas que tinha. E isso é muito gostoso. Muito, E aí nossa, você falar para uma criança de 7 ou 8 anos. De um momento de quase 30 anos atrás. se não Então, fosse a foto, você não ia eu lembrar, você não ia poder contar a sim, história, não ia dali né? registrado. Às vezes, coisas Exatamente. que nós contamos, elas dizem, eu lembro quando a mamãe falou que tinha o Fusca amarelo, por exemplo, né? Então, e Ele tá ali para tá comprovar, ali para né? mostrar. Então, isso que você fala é muito importante mesmo. Registre, né? Registre esses momentos. Bruna, obrigada, obrigada Eu de que agradeço coração, pela gratidão oportunidade por de esse mostrar um pouquinho da minha momento. história. Por você ter assim desafiado o teu receio, a tua timidez de estar sempre atrás das câmeras Não e vir foi fácil. contar um pouquinho de você. Obrigada de coração mesmo, adorei. Eu agradeço. Eu que agradeço a oportunidade de ter mostrado um pouquinho da minha história. Foi muito bom a conversa. É bom, né? Conversar, contar um pouquinho. Por mais a minha timidez, meu nervosismo. Foi Mas linda, eu foi linda. agradeço. Gratidão, gratidão Obrigada. Eu mesmo. que agradeço. A nossa gratidão a vocês que estão aqui acompanhando o programa Elas. Não esqueça, curta, comente, compartilhe, envie o vídeo da Bruna para mais pessoas conhecer essa história de paixão, de amor pela profissão, pela fotografia e registrem os seus momentos. Eternizem, imprimam as fotos porque Revelem. revelem, porque é muito gostoso pegar foto lá de quase 30 anos atrás e lembrar momentos que foram muito importantes nas nossas vidas. E eu aguardo vocês na semana que vem. Um grande beijo e até lá!